Bem-vindos a mais um programa Autarquia em Sua Casa. Este seu programa desta vez trouxe-nos ao Conselho de Vale de Câmara, à freguesia de Vila Chá. E temos connosco, amavelmente, nos cederam a sua presença, o Sr. Presidente Junto, o Sr. Vítor Tavares. Sr. Presidente, uma boa tarde. Boa tarde. E temos também connosco o Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia, o Sr. Vítor Vilar. Boa tarde, sejam bem-vindos. Sr. Vítor, muito boa tarde e muito obrigado desde já por nos concederem estas palavras para a Norte TV, que pretende dar uma visibilidade maior à vossa freguesia para que, no fundo, todo o português entenda como é que, no fundo, se faz crescer e como é que se governa uma freguesia. Eu começaria aqui pelo Sr. Presidente da Junta, pediria que me descrevesse um pouco a freguesia de Vila Chá. Olha, a freguesia de Vila Chá somos cerca de 5 mil habitantes, 3 mil e muito perto dos 4 mil eleitores, muito, direi 90% será uma freguesia urbana. Portanto, somos a freguesia do sede do concelho, em que praticamente os serviços, a indústria se concentra na nossa freguesia. Para além de quando falo em serviços, falo nos serviços municipais, tribunal, biblioteca, enfim, em termos de indústria metalmecânica, embalagens metálicas, comércio, enfim, somos uma freguesia muito diversificada e, no fundo, como digo, 90% somos urbanos. Fala um pouco, portanto, estamos a falar de uma freguesia, a freguesia de sete concelhos. Sete concelhos. Falando agora nas agregações, não podemos deixar de falar, temos que falar nisso. Temos de mapa autárquico. Como é que fica a freguesia de Vila Chá? Olha, portanto, com agora a nova agregação, que se tornou o nome de União das Freguesias Vila Chá, Codal e Vila Guarda do Perrinho, são três freguesias que se ligam em termos territoriais connosco. Seremos, ainda não seremos a maior freguesia do concelho, mas seremos a segunda freguesia maior do concelho. Bastante, continuamos a ser bastante industriais. A parte de Codal, que tem um leque elevado de empresas também, embora não tão urbano, mais rural. Vila Cova, concentra-se também lá a zona industrial do Rochique, que é uma zona industrial de Vale Câmara muito grande. E torna-se, no fundo, se calhar em termos de movimento rodoviário, a freguesia maior do concelho e que, com esta agregação, vai-nos trazer muito mais dor de cabeça e muito mais trabalho para desenvolver. Sr. Presidente, o Sr. Presidente foi um dos que subscreveu este novo mapa autárquico, era daqueles que achavam que as coisas deviam se manter como estavam. Não, de forma nenhuma. Eu continuo a dizer que a agregação das freguesias em nada vem contribuir para o dito poupar de monetário que o Estado se propõe, ou que nos obrigou, no fundo, a esta agregação. Em nada nos vem ajudar. Eu entendo que se deveria manter as freguesias, dar-lhe mais autonomia, e se calhar, de certeza absoluta, que seria mais rentável agregar alguns concelhos e a redução, se calhar, do número de deputados e deixar as freguesias estarem, porque no fundo é o primeiro organismo estatal que recebe as reclamações, que recebe os anseios das pessoas, da população. Somos, no fundo, somos o primeiro a quem o povo bate a porta. Exatamente. E se calhar com alguma autonomia a mais, poderíamos ser muito mais úteis e teríamos possibilidade de melhor servir. E se calhar, como digo, a eliminação de alguns concelhos seria muito mais rentável, de certeza absoluta. Eu perguntaria ao Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia, também à semelhança do que perguntei ao Sr. Presidente de Junta,
Qual é a sua opinião em relação ao mapa autárquico? Sou partido da mesma opinião do Presidente. Acho muito bem que a junção das freguesias tenha sido feita. Como ele disse, aqui para Vilachá vai ser uma carga de trabalhos. Vai ser uma carga de trabalhos. Mas se nós conseguirmos uma lista e avançarmos em frente, estamos cá para trabalhar, a Assembleia, juntamente com a direção da Junta, para que os dois anos que aí vêm sejam produtivos. A Assembleia de Freguesia é, de alguma forma, um entrave ao Presidente? Nestes mandatos que estamos cá, não, porque a Assembleia é constituída por... A maioria são elementos da mesma cor do Presidente, que somos do PSD, temos um elemento do PS e um elemento do CDS, e geralmente todos os trabalhos que estão feitos nas Assembleias têm tudo votos a favor por unanimidade, porque também reconhecemos o trabalho que é feito da parte de dentro. Portanto, é um trabalho de cooperação. Claro. Diga-me uma coisa, antes de passar realmente ao Sr. Presidente, o que é que acha que faz falta aqui na sua freguesia? Muita coisa. Muita coisa faz falta. Não, já muita foi feita. Já muita foi feita. Nós tivemos desde que, sim, já muita foi feita. Muita que era prioritária, como a Casa Mortuária, que era um edifício que fazia muita falta aqui aos cidadãos de Vilachá, como com outras mais, parques de lazer que foram feitos, e entre arruamentos, entre muitas obras que foram feitas, desde não só como ele como presidente, que ele já fazia parte da junta nos mandatos anteriores, como secretário, como vice-presidente da junta, foi feita muita obra. E neste momento não falta fazer alguma mais. Se continuarmos, faremos. Se não continuarmos, alguém fará. Não há nenhuma obra que gostasse de ver, uma obra mais particular, sem olhar... Há uma obra que se fala muito e que se falou muito, só que nestes momentos, dada a conjuntura atual, é muito difícil. Falou-se num centro cívico, já temos um terreno, que é ali ao lado da Igreja Matriz de Vilachá. Também vimos. Agora falta concretizar isso. Para isso, vamos ver, vamos ver. Sr. Presidente, voltando novamente ao senhor... O Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia já fez o favor, no fundo, de fazer um retrato da sua longevidade ao serviço daqui da população de Vilachá. Quer-nos falar um pouco do seu percurso, não só como Presidente, mas desde que realmente o senhor se dedicou à vida pública aqui em Vilachá? Fazendo-nos um pouco também, aproveitando, fazendo-nos um pouco o retrato do que era a freguesia na altura em que o senhor realmente começou a vir para cá, para aqui, para esta junta, até aos dias de hoje. Assim, resumindo rapidamente, não é fácil porque algumas obras que nós fizemos vão passando e vão esquecendo até. Mas, começando por responder à sua pergunta, em termos da minha vida autárquica e pública, olha, eu começava por dizer o seguinte: eu comecei por jogar a bola no Vale Camarense, entendo que será uma prestação pública no fundo, com 13 anos. Estive lá até aos 26 anos. Joguei nas camadas jovens do Vale Camarense. Depois fui ao Júnior, ao Senas, e depois, como todos, a velhice vai-nos arrumando e lá fomos embora. Entretanto, dá-me a impressão que essa passagem desportiva traz-nos alguma à vontade e alguma dedicação à terra, embregando as camisolas da terra e pronto, no fundo, traz-nos um bocado de vício e estas coisas. E, na verdade, eu comecei por entrar nesta lide autárquica como secretário da Assembleia de Freguesia. Isto, deixe-me fazer contas, portanto, dois, três mandatos, são 12, 20, há 28 anos. 28 anos. Há 28 anos. Uma vida. Uma vida. Comecei, e acho que devem todos os elementos que pensam fazer parte de uma autarquia, julgo que deve começar por aí. Primeiro, pela Assembleia de Freguesia, saber como é que no fundo tudo isto acontece. Depois, passar aí, sim, sobre a possibilidade, passar à Assembleia de Freguesia como elemento, como secretário, tesoureiro, e depois, se o povo assim o entender, passar a presidente. Felizmente, eu passei por esses patamares todos, pela Assembleia de Freguesia, como digo, pelo elenco da Junta de Freguesia. Tive um presidente que também me ensinou bastante, que foi o Sr. José Quintas, com uma certa idade, mas muito, muito, com muita classe,
muita educação, ensinou-me a mim e aos colegas que faziam parte muito do que é a lida autárquica. Depois, naturalmente, fui presidente de junta no primeiro mandato e depois sucederam estes três mandatos com maioria absoluta, se calhar resultado daquilo que nós temos vindo a fazer. Repare, eu sei que há 28 anos atrás era muito mais difícil lidar uma junta de freguesia em termos monetários, em termos, como é dizer, administrativos e até logísticos, havia alguma dificuldade. Hoje, com a implantação de redes sociais e de implantação de informática, tornou-se mais fácil em termos administrativos, e depois também a colocação de uma secretária a tempo inteiro, que é muito necessário. O que é que eu encontrei que para nós, e para nós junto da freguesia, e quando perguntou ao colega presidente da Assembleia dizer que como é que era a relação deles, que era connosco, sempre cordial, sempre de uma forma afirmativa de colocar e alterar alguns pontos de planos de atividade e até orçamento, sempre numa base de grande diálogo, e tem sido estes últimos anos, por isso mesmo é que chegámos hoje com alguma coisa muito por fazer, certamente, ainda temos algo a fazer, mas dá-nos algum gozo chegarmos aqui e termos a freguesia de Vilachar, direi, com 100% de água e saneamento. Não liga água e saneamento quem neste momento poderá eventualmente ainda não ter necessidade, mas tem infraestrutura feita em todo o sítio. Todas as ruas que nós da freguesia estão, direi, 90% em massa asfáltica, o restante em paralelos, bons. Temos sempre cuidado com as limpezas das berbas de passeios, bermas e valetas. Temos construído, como o colega disse há um bocadinho, construímos a capela mortuária, que para nós entendemos na altura que era super importante. Nós somos uma freguesia já bastante grande e tínhamos uma dificuldade enorme em zelar pelos corpos, e então a capela, a igreja, na altura, também não tinha condições para fazer o acolhimento desses corpos e existia um mal-estar entre, dizer, no tratamento. O velório ainda era feito em casa, na altura? O velório, parte era feito em casa. Depois veio a lei que já não podia sair em casa e era então numa ala da igreja, que não tinha qualquer condições, e então a Junta de Freguesia e a Câmara Municipal entendemos que ia construir, que para nós no mandato anterior foi algo mais importante que se fez, e que veio trazer alguma calma e paz nessa área. Construiu-se, a Câmara Municipal construiu o Parque Municipal ao lado, que nós tivemos a oportunidade de ver, e os nossos amigos também. Fala-nos um pouco, aquilo é uma obra grandiosa. Houve dificuldades para a realização de um projeto daquela envergadura, ou seja, por exemplo, não? Olha, sempre qualquer obra do género desta envergadura terá sempre problemas, que começaram primeiro pela cedência dos terrenos, quer dizer, não fui eu que liderei tal processo, mas acompanhei muito de perto a dificuldade que a Câmara teve em adquirir os terrenos, expropriar, alguns amigavelmente, outros ainda em tribunal. No fundo, o que mais rápido foi a elaboração do projeto e a construção em si, porque, na verdade, o que mais demorou nesta obra foi a aquisição de terrenos e a tomada de posse dos mesmos em termos administrativos. Vocês têm sentido a população a aproveitar-se de uma obra como aquela? O colega também pode testemunhar. Eu julgo que foi uma obra que foi muito bem acolhida pelos voltamentos, e não só. Repare que ao final de semana nós verificámos aqui pessoas dos conselhos de vizinhos, de Santa Madeira, inclusive, tinham um parque
e vimos por cá muita gente de São João da Madeira, do Oliveira das Meias, freguesias vizinhas, Carcós, Cesar, e ao domingo de manhã, mais ao domingo de manhã, e assim durante a tarde, em termos de dias de calor como hoje, no final da tarde, é um mar de gente a desfrutar desta obra. Veio dar razão a quem resolveu implantá-la. Não há dúvida, isto foi acolhido de uma forma extraordinária e hoje pode-se dizer, se calhar mais orgulhoso Presidente da Câmara do que eu, mas eu também, porque é parte integrante da minha freguesia, deixa-nos muito orgulhosos, evidente. Falando ali um pouco com o Sr. Presidente, sim. Fica muito aqui à parte. Força. E eu perguntar-lhe, a rede escolar aqui na freguesia, como é que a classifica? Está boa, não está boa? Penso que está num patamar bastante aceitável. E falando aqui novamente da freguesia, a freguesia neste momento disponibiliza meio de transporte para transportar os miúdos de escola para a escola. Também, como ele disse, somos aqui da zona urbana, a freguesia de Vila Chá, se não estou em erro, tem a escola de Lordelo, a escola aqui de Vila Chá. Penso que são esses dois agora, em que há uma transição de alunos que é feita através, como eu disse, do transporte aqui da freguesia, tem sempre uma cooperação muito grande com a parte do elenco diretivo das escolas primárias e penso que neste momento está num patamar muito aceitável a nível do concelho. Vocês aqui a nível de escolaridade vai até que ano? Aqui estamos até à quarta classe, que são as escolas chamadas as escolas primárias, que depois irão para as EBs, para o ensino básico lá para baixo, quase. Neste caso fica em Castelões, que é a nossa EB lá em cima no Búzio, que fazem a transição das primárias para essas escolas. E quando vocês dizem que realmente facilitam o transporte escolar, estão a falar que facilitam dentro da EB1? Dentro da freguesia. Dentro da freguesia. Sim. Dentro da freguesia. Aqui a escola. Para escolar e pré-escolar. Pré-escolar. Dentro da freguesia. Quanto está de miúdos aqui? Infelizmente, a quantidade de miúdos cada vez é menor. E daí, Vila Chá, e completando o que o Presidente da Assembleia diz, nós temos boas escolas, construídas até bastante novas. Temos a escola, como referiu, de Lordeiro, que é uma escola nova. Temos uma escola daqui de Vila Chá, também uma escola muito recente. Agora, de Lordeiro, julgo que temos, este ano, inscreveu-se dois ou três alunos, muito poucos. É desanimador, um lugar tão grande como Lordeiro, só ter dois ou três alunos a inscrever-se na pré. E depois daqui de Vila Chá, já tem um maior número de alunos, julgo que na terceira e quarta classe são 27 alunos e na primeira e na segunda classe não tenho bem o terminado, mas andará nessa ordem também. Saem daqui, parte deles vão para o EB2 das Daires e parte vai para o Mújico. O Sr. Presidente também fez favor de nos levar ao que virá ser o futuro parque industrial aqui de Val de Cambra. Esse parque foi construído, qual foi o propósito? Foi aumentar o número de empresas que já cá existe? Foi chamar novas empresas? Qual é o intuito, no fundo, de construir um parque daquela dimensão num tempo que se sabe que não será muito fácil de implementar novas empresas? Muito bem. Repara, nós, Val de Cambra já tinha um parque. Val de Cambra sempre teve alguma dificuldade e nessa área de parques industriais julgo que andou um pouquinho atrasado. Quando eu digo atrasado, direi que algumas das nossas empresas que estavam sediadas em Val de Cambra, pelo seu desenvolvimento e tamanho, tiveram necessidade, algumas delas, terem saído do nosso conselho de vizinhos, concretamente Arouco e outros mais. Entretanto, com a criação do Parque Industrial do Recibo, e agora com a construção do parque industrial que o senhor se refere em Lordeiro, que é o parque industrial Lordeiro-Cordal, veio tentar puxar novamente essas empresas que anteriormente foram deixando a Val de Cambra e, no fundo, tentar que elas voltassem ao concelho, que tem sido
tem sido muito acolhido. Já há um indicador nessa direção? Já há um indicador. Nós, por exemplo, nas empresas de maior tamanho na zona industrial do Rocio, muitas das empresas já se instalaram na área de Valdecambre. Com isto não quer dizer que estávamos a roubar nada disso, as pessoas é que vieram porque a zona industrial está bem construída e são valdecambrenses e querem construir e voltaram para Valdecambre. Outras, por sua implantação, já não é possível. E na zona industrial do Bordelo, é uma área que praticamente está toda vendida, ali uns dois ou três lotes por vender. Já se encontra, como as pessoas repararam, ali umas quatro ou cinco empresas construídas a iniciar a sua atividade. Mas, como digo, também o momento em que nós nos encontramos não é propício a investimentos. E torna muito difícil. Uma aposta no futuro. Claro, quer dizer, no fundo o que é necessário é haver a infraestrutura. Não é? Havendo-a, o sítio é onde, mais tarde ou mais cedo, se isto melhorar, é evidente que temos. Também tivemos a oportunidade de filmar uma área ao fundo da Estação Industrial, uma área enorme em construção, e que, se a pessoa fosse me dizer o que é que está planeado ir para lá, mas eu gostaria que dissesse realmente para nós três. Olha, qual é a ideia? O que é que acontece? Com os proprietários daquela área de terrenos para a zona industrial, ficaram parcelas sobrantes daí, não é? Então, os bombeiros, a Associação Voluntária dos Bombeiros de Valdecâmara tem o seu quartel praticamente no centro da cidade, que hoje em dia o tamanho e o grande serviço que prestam torna-se pequeno e de alguma dificuldade de mobilidade. E então, a participação da Câmara Municipal na ajuda e na alavanca, no fundo, para iniciar, a Câmara Municipal doou aquela área onde se está a construir, como o senhor diz, e que se constrói lá, é o futuro quartel dos bombeiros de Valdecâmara. Junto no sítio, é sempre discutível, será o sítio ideal, eu concretamente acho que sim, que está perto de tudo. No futuro, pensa-se em naquela variante que subimos paralela à zona industrial, será para continuar até a A32, portanto fica ali muito pertinho. Já há uma previsão? Havia uma previsão e havia um projeto, só com esta alteração governamental ficou mais pelo papel do que... Mas já havia, inclusivamente, um grupo de empresários de Valdecâmara fizeram uma opção, assim como a Câmara Municipal. Há uma forte vontade. E, exatamente, no sentido de que essa ligação da zona industrial ao Lordeiro Godal se prolongue e vá ter a rotunda da A32. Eu daria novamente a palavra ao Sr. Vítor Vilar para falarmos num assunto vamos mais agradável. Há semelhança, de certeza, de todas as freguesias do nosso Portugal, a vossa freguesia tem um padroeiro, correto? Pode-nos dizer qual é? Freguesia de Vila Chá. Estamos a falar de freguesia de Vila Chá. Vossa freguesia. São Brás e há uma. Nossa Senhora da Conceição. Nossa Senhora da Purificação. Purificação. Mas o padroeiro é o São Brás. Estamos a falar de uma festa com Romaria, sem Romaria, que tipo de festa é que estamos a falar? Sim, com Romaria. É? A nível gastronómico, o que é que tem na sua freguesia que recomende? Muita coisa. Por exemplo. Não, por acaso aqui, não só na freguesia, como a nível de conceito, temos muito boa gastronomia. Aqui na nossa freguesia, aconselhamos mais aos regiões, uma parte de, vamos chamar aqui, a parte de carne, da carne, não a carne serrana com maruca, mas uma carne parecida com maruca, que é o regiões, é a vitela assada, é o bife, pronto, tudo ligado com carnes. Que carnes, a parte de, vamos falar, não falo, estamos um bocadinho não distantes do mar, mas a nível de peixe, pronto, não somos muito fortes, mas a gastronomia mais forte aqui é o que eu digo, é a base de carnes, a parte do região e aquela, a carne mais produzida, caseira. Podendo passar a publicidade, se assim entender, sim, para o nosso telespectador que veja este programa e que se sinta, no fundo, convidado a vir cá, é capaz de ser um sítio ou outro onde ele se possa dirigir para provar realmente essa gastronomia que o Sr. Presidente da Assembleia acabou de dizer? Eu não vou especificar nenhum em concreto, digo que existem uma meia dúzia deles que são todos muito bons. É
isso. Quando chegar a Bola Câmara, informas qualquer seguinte cidadão que exemplo indica um bom restaurante. Ok, não, para não fugir de sustentabilidade. Claro. Agora, porque estamos no fim desta entrevista, eu começaria pelo. Continuaria no seu e daria em final a palavra ao Sr. Presidente e pediria, como Presidente da Assembleia de Freguesia, uma mensagem em especial para o vosso eleitorado, para o vosso freguês. A mensagem que temos a passar, nós passámos-la diariamente e passámos-la ao longo do nosso mandato. Só peço a todos que confiem, continuem a confiar no nosso trabalho e que se seguirmos, que votem em nós, cá estamos para os ajudar. Só isso. Sr. Presidente. Olha, eu comportava um bocadinho mais e se calhar iria. Nós temos, na verdade, o nosso padroeiro da freguesia é o São Brás e é a Nossa Senhora da Purificação que se realiza ali a 2, 3 de fevereiro. Mas temos outras comemorações festivas que eu gosto de salvar, que é o Santo António. Aliás, o Santo António é o padroeiro da cidade. Nós comemoramos o feriado municipal com Lisboa, não é? Somos o Santo António, dia 13 de junho. Nós 13 de junho, em que temos Romaria também, temos as marchas populares, em que eu concretamente também faço parte, uma marcha popular de cá do concelho, do lugar de Lordelo. Temos também depois o São João, que é onde nós fomos e estamos a iniciar aquela construção do parquezinho de lazer do Moradal, o São João, e só no fundo, e temos em Lordelo, agora, por escadaria, não é? São Brás, Santo António, São João, e terminamos em Lordelo com a Nossa Senhora das Dores, que é no lugar onde eu vivo e que todos os anos também se têm feito os festivos da. Mas a Vila Chá continua a ser de maior dimensão. E julgo que a maior dimensão, aliás, a romaria de maior dimensão é a de Santo António, que é a festa da cidade, exatamente. Depois, há... Pois, vocês como freguesia de Santo António, não sei como é evidente, acabam... Exatamente. No fundo, nós tratamos o Santo António como o maior do concelho. Um pouco associado. Associado. E como se realiza no... Como até é feriado, não é? Exatamente. E como se realiza na nossa freguesia também. No centro da cidade, pronto, não deixamos de dizer que também pertence à nossa freguesia, sendo ela realizada cá. E depois, a gastronomia, também quero deixar aí mais... Olha, o meu colega disse muito bem, nós, o que é que acontece? Em Valdecâmara é esse prato, essa gastronomia do regiões. Nós fazemos o São Brás, E na semana que antecede o São Brás, há uma comissão fabriqueira que voluntariamente, pelos elementos da fabriqueira e as suas esposas e tal, começaram por angariar fundos para as obras da igreja, começaram por fazer a semana gastronómica, a semana dos grelos, não é? A semana dos grelos. O que é? É regiões com grelos. Portanto, naquela altura também se cultiva o grelo no meio dos campos e é o regiões com os grelos, que é uma maravilha, não é? Com a carne de porco de muita qualidade, de primeira escolha, feitos ao lume, tradicionalmente ainda ao lume, não há nada aqui de panelas ao fogão, de gás, tudo feito ao lume, com ele tendo de determinado e bem apaladado, não há dúvida que é dos melhores pratos, e em termos tradicionais nós aqui temos, que é o Legeiros e os Grelos. O Sr. Presidente recomenda? Recomendo, no dia entre ali 20 e poucos de janeiro, 2 de fevereiro, quando vocês quiserem ir cá, eu estou por aqui, estou sempre, vão ficar com o meu contacto. Vamos às regiões da Vila Chá e com todo gosto irão ver que é muito bom. E depois temos, como ele diz o colega, a carne assada e outros pratos. Quer dizer, nós não somos, no fundo, quer dizer, uma zona demarcada disto, está a ver? Como, por exemplo, a Arouca. Exatamente. Somos tudo um pouco. Agora, somos tudo muito bem confeccionado. Ninguém
ninguém sai com fome daqui. Não. Ninguém sai com fome daqui. Nem conselho. Nem conselho. Por exemplo, temos a adega cooperativa de Val de Câmara, temos o Prestígio, o Vinho Branco e Tinto. Temos outras adegas, Val de Arca, Doutor Fonseca, como é que se chama, a Virquita da Companhia. Temos aqui um leque de vinhos, para além da adega cooperativa, temos aí umas duas ou três adegas particulares de vinho de muita qualidade, o verde. Então quem cá vem é como vem também procurar um sítio onde dormir, porque é comer assim. É ver. Sim, temos aí também sítios. Não, infelizmente. Será melhor aproveitar cá e só ir embora onde disse. Não, infelizmente, da nossa freguesia, mas na freguesia próxima, na Macia de Câmara, tem aí o. Uma boa estalagem. A estalagem que é o Apogresso, aqui do Apogresso. Também tem ali a Insuladas Laranjeiras. Insuladas Laranjeiras e a. A nível de alojamento, para quem cá vier, também está começa a ter bons ajustes. Sr. Presidente, mesmo antes de lhe pedir a sua mensagem final, e porque nós, na nossa conversa, durante o percurso que o Sr. Presidente fez favor de fazer connosco, antes de esta entrevista, O Sr. Presidente falou num assunto que eu acho que muitas vezes também convém nós realçarmos, não só falar de aspectos negativos, mas de aspectos pela positiva. Fale-nos um pouco do desemprego aqui na sua freguesia. Olha, felizmente, nós somos uma freguesia e talvez até um concelho com muito poucos desempregados, muito poucos. Poderá, e existe alguns, e já temos consciência disso, alguns por pessoas não qualificadas, porque pessoas qualificadas na área de trabalhos da nossa freguesia não existe, nem há desemprego. Quero dar uma nota, por exemplo, na empresa em que eu trabalho, que é metalomecânica, nós temos cerca de 40 pessoas subcontratadas, até da área do Porto e outros mais, na soldadura. E infelizmente não temos em Val de Câmara pessoal suficiente, em termos de número, para colmatar a falta que na empresa em que eu trabalho, que é concretamente a Arsop, necessitamos. Em termos de média do país, quando eu direi que o nosso emprego andará na ordem dos 2, 3%, não tenho esses números, mas muito, muito residual. Às vezes não é preciso emigrarmos para procurarmos uma outra solução. Não. Às vezes no território nacional também se encontra ainda oportunidades de trabalho. Sim. Eu queria que deixasse essa mensagem, porque neste momento, como bem dizem os nossos telespectadores, para a memória futura, estamos a gravar isto em junho de 2013, em que o país realmente uma crise profunda de desemprego, uma crise social, e também é bom que realçarmos que há sítios do nosso país onde não se passa por esses problemas, não é? Claro. Isto é, como sabe, isto deve-se a uma cultura de trabalho e de dedicação dos nossos empresários em Val de Câmara, que acredito que no nosso país fora também exista, mas em Val de Câmara é muito especial. As pessoas trabalham, dão trabalho e são muito dedicadas às suas empresas. Acham que a sua empresa, não só, julgo que é uma área social que tentam implementar e tentam resguardar e tentam dar impulso para que a empresa seja forte, cresça, dê emprego, dê trabalho, dê dinheiro, e só assim é que, na verdade, com o grande empenho dos nossos empresários é que se consegue, é que se tem conseguido estes números. Sr. Presidente, pedir-lhe então uma mensagem especial para o Sr. Freguês. Olha, eu acabaria por dizer o seguinte: nós chegamos cá, ainda não temos tudo feito, como é evidente. Uma das obras que eu gostava de antes de ir embora, de ver construído, era um centro, nós agora chamámo-lo centro cultural, mas vezes centro cívico, era onde nós pudéssemos deixar a nossa sede de freguesia moderna, mas com melhores condições do que estas, e que essencialmente fosse dedicada aos nossos idosos. Conseguíssemos lá acolher no dia, direi, um encontro de dia, um lar de dia, para muitos idosos da nossa freguesia, porque eu acho que é por aí que, de futuro, nós temos que começar por olhar. Porque temos boas condições para as crianças, como estivemos ali a ver no parque, temos áreas de lazer para as crianças, e não só, para os idosos, mas o acolhimento ao idoso
acho que de futuro, não só Valgama, mas o país inteiro tem que começar a olhar de uma forma muito séria, um acompanhamento muito grande às pessoas mais idosas, porque infelizmente trabalha filho, trabalha neto, trabalha toda a gente e os idosos ficam um bocado esquecidos e temos a obrigação, freguesia, Câmara e Governo, mais o Governo, como é evidente, olharmos para essa classe que nos ajudou muito anos anteriores com o olhar dos idosos a projetarmos nós também no futuro. Sim, senhor. Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia, Sr. Presidente da Junta de Freguesia, o nosso muito obrigado por nos receber nesta vossa casa. Desejamos as melhores sortes na vossa vida futura, quer como continuidade na política, quer como cidadãos comuns, acreditando que acima de tudo vão sempre umas pessoas amigas de Vila Chá e interessadas no desenvolvimento da vossa freguesia. Da parte da Norte AB, o nosso muito obrigado e uma boa tarde. Muito obrigado pelo vosso desempenho, pelo vosso empenho, vir cá para a Câmara, ouvir os nossos anseios, as nossas vontades. Epá, certamente nem tudo ficou dito, ficará sempre muito mais para dizer, mas pronto, tentamos de uma forma ou outra, eu e o meu colega, transmitir de uma forma singela e franca aquilo que nos vai na alma, como estou a dizer, e pronto. Sr. Presidente, é esse o propósito deste programa, mostrar realmente o que é a freguesia, por isso é que nós fazemos antecipadamente uma voltinha pela freguesia, para que depois possamos falar dos lugares, do lugar que se visita, e vocês possam dar o testemunho daquilo que vocês acham da freguesia, que no fundo, que gerem, pelo menos durante aquele período, são vocês que ficam à frente dos destinos da freguesia. Uma vez mais, o nosso muito obrigado. Aliás, a parte da Assembleia de Freguesia, o nosso muito obrigado e o maior sucesso para a Norte TV. Muito obrigado. Quanto a si, caro telespectador, como ao costume, encontrar-nos-emos de novo neste ou noutro concelho, mas sempre e de certeza neste seu programa Autarquia em Sua Casa. Até lá, então.